Meu nome é Jean Ferreira Nardi, nascido em Feira de Santana. Comecei a minha carreira no futebol em 1993. Olá, pessoal. Meu nome é José Luiz, como atleta Zé Luiz, ex-atleta profissional de futebol. Na verdade, eu sempre tive vontade de trabalhar com criança. Até mesmo durante minha carreira, eu tinha a certeza de que eu gostaria de ter uma escola de futebol. Eu me aposentei em 2014. 4 de maio de 2015, eu iniciei um projeto com uma das arenas aqui. Hoje faço parte aqui da Genardi com o Jean, como sócio-diretor. Recebi o convite de Jean, de imediato aceitei. E o trabalho foi desenvolvendo, foi crescendo, foi ganhando corpo. Até chegar o momento de realização de sonho, que era ter meu próprio espaço, onde eu pudesse realmente desenvolver o trabalho de uma forma grandiosa. E hoje a gente tem a oportunidade de estar proporcionando para vários garotos a questão do treinamento, no espaço, com a estrutura bacana, com professores bastante capacitados. O meu filho, na realidade, já vem com o Jean há bastante tempo, né? Eu conheço o Jean desde quando ele iniciou praticamente com esse trabalho. Mas o Jean, ele tem algumas características, né, que a gente não vê em outras escolinhas. E eu acho que uma das mais importantes é a parceria que ele tem com o Clube do Bahia. O meu nome é Raul Cote, sou pai de Diomar. Estou aqui, mais assim, um sonho de criança, né? Que todo mundo hoje tem, criança, sei que são jogador de futebol. E aqui é o local ideal para quem quer ser, realizar esse sonho. Dentro das escolinhas que o meu filho já participou, foram algumas, principalmente aqui nessa região, a do Jean é a que oferece a melhor estrutura. Meu nome é Rafael Aragão. Meu nome é Christian Brito. Meu nome é Cauê Ribeiro. Vocês gostam de entrar na academia Genardi? Aham, sim, bastante. Vocês ficam ansiosos para o dia? Claro. Vocês têm aquela sensação de que o treino é muito rápido? Tem. Mais ou menos. Dá vontade de continuar bastante, né? Dá. Uhum. Resumir o Jean, a academia Genardi, em algumas palavras, eu diria que eu sou muito satisfeito, eu estou muito satisfeito com o trabalho feito aqui. Eu acho que aqui realmente aqueles que têm um sonho de ver o filho um dia se tornar jogador, eu acho que o Jean ele dá esse primeiro passo.